Like, um joinha, se inscreva, compartilhe. Hoje eu vou dar uma dica para vocês que estão pensando em comprar um liquidificador. Eu vou indicar o da Pilco. Ele é muito bom e vocês acham várias cores: amarelo, azul, verde, branco, rosa e lilás. É um maravilhoso liquidificador, muito bom e barato. Se estiver querendo comprar um, é só vocês ir na loja. Tem várias lojas, na Van vocês acham, ok?